Bom, meus queridos amigos, voltamos no canal, cara, voltamos com Ark, a gente tá no mapa do Crystal Island, mano. Vamos lá, vamos fazer coisas novas e diferentes aqui. Eu voltei pro modo em primeira pessoa, tá, porque tinham me pedido nos comentários, tinham pedido pra jogar em primeira pessoa, e eu vou jogar em primeira pessoa, e é isso, cara, vamos lá. É, a base, mano, não sei se vocês estão reparando aqui, a gente já deu uma melhorada em bastante coisa, velho. Eu trouxe o rover pra cá também. É, tem coisa pra caramba, mano. Eu já melhorei muita coisa aqui, já construí outras coisas e tal. Já dei uma adiantada legal. E, cara, até que enfim, né, mano. Depois de muito tempo de ter lançado já, consegui pegar o Tropegnatus aqui, mano. Um bichinho top, velho. Bichinho da hora. Nossa senhora, o negócio, o bicho é tenso, velho. Da hora pra caramba. Então, deixa eu fazer um negócio rapidão aqui antes que eu esqueça. O da hora dele é que ele tem um burst, né, mano. Ele, tipo, pode sair voando que nem um louco. Só que ele precisa de... Precisa de gasolina, né, pra fazer isso. E eu preciso de gasolina pra fazer mais gasolina também aqui, né, pera aí. E vamos dar um rolezinho, né, vamos dar um rolezinho aqui com o nosso Tropegnatus aqui. Vamos dar uma farmadinha aqui com ele. Eu preciso pegar bastante carne pra ele ainda. E preciso também procurar dar um rolê, mano, eu não conheço muito bem o mapa ainda. Tem esse cantil que até agora eu não entendi. Tem tipo um cantil ali, ó, de água. Além da gasolina tem um cantil de água. Eu não sei pra que seria esse cantil, não sei se seria pra dar uma refrescada na... do bust, né? Do negócio aqui. Eu também não entendi como funciona isso, pra falar a real. Ó, aqui ele dá um negocinho e aqui a gente... Aqui a gente desacelera. Caraca, hein? Dá um... Agora, como desliga... Ah, é assim que desliga, meu garotão. Segurando o analógico. A gente demora um pouco pra pegar a manha, mano. Mas é da hora, mano. O bicho é bom. O bicho é bom, cara. O bicho é bom. Cheguei. Vamos lá, cara. Vamos dar uma farmada com o nosso... Nossa, o que é aquilo? Nossa, pode pá, mano. Os dragões Crystal Island, cara. Só que são os pacíficos, né? Nossa, verdade. Pera aí. Não, cara. Será que ele me ataca se eu chegar muito perto? Põe a comida no último atalho de inventário de itens para alimentar. A gente consegue domar ele no passivozinho, né, mano? E ele come cristal, pelo que eu sei. Será que a gente tem como farmar cristal aqui rápido? Ali tem cristal. Será que ele come cristal? Ou o que, que foi isso? Ou come algum outro tipo de alimento, mano? Que agora eu fiquei curioso, pera aí. E até hoje eu não sei como que pousa esse bicho, velho. Meu Deus. Eu aperto pra ele pousar, ele não pousa. Cristal, né? Eu acho que seja cristal esse cristal aqui. Não sei se tem algum outro cristal do mapa, mano. Eu vou colocar aqui pra gente fazer um teste. É um teste, cara. Não custa tentar, né, mano? Vou matar... Não vou... É isso aí, cara. Você entendeu, né? É isso. Ele tá suavão ali ainda. Tá suave ali ainda. Cadê ele? Ah, então tem que segurar. Ah, a gente pega a mãe uma hora. Não, meu parceiro, desce. Isso, isso, garoto, desce. Não, volta aqui. Desce aí, desce aí. Isso, desce, desce. Caraca, mano, olha o meu tamanho, olha o seu tamanho. Você tá com medo de mim? Ah, é assim que alimenta, é cristal, cara. Ele come cristal normal. Não, valeu, volta aqui. Cadê? Cadê o Tropegnatus? Cadê? Onde que ele foi? Foi lá pra cima. Cadê você? Vamos, parceiro, vamos. Cadê? Acho que só na trap, né, mano? Pra gente conseguir domar ele no passivo assim. Mas pelo menos eu já sei que ele come cristal, né? O dragão agora come cristal, né? O passivo, né? Que aqui a gente, nessa região, eles são passivos. Agora, onde é que tá o tiozão, mano? Onde é que tá o tiozão, meu querido? É, ele sumiu, mano. Ele deu um rolê. Ele foi passear. Vazou. Vazou? Vazou, mano. Vazou. Vazou. Deixa quieto, deixa quieto. Uma hora eu vou atrás e a gente tenta, mano. Pelo menos agora eu já sei, como eu falei. Nossa senhora, mas eu sou muito... Caraca, velho. Ó quem tá aqui, mano.
Olha quem tá aqui, cara. Mano, tem um titanossauro aqui, mano. Meu Deus do céu, cara. O que tá acontecendo nesse jogo? Ele tá legadaço ainda. Mas olha que solo pra domar um titanossauro, mano, é impossível, cara, praticamente. Não tem como, mano, você domar um titanossauro. A não ser que você, tipo, bole uma estratégia super hardcore, entendeu? Mas se você não fizer isso, você não doma, mano. Isso que é brisa, mano. Você não consegue. Vamos farmar um pouquinho de carne aqui, que eu tô com fome. Aí, peguei. Se você não tiver uma estratégia, tipo, mano, topzera, mano, é difícil, cara. Você não consegue. Você não consegue, velho. Não dá, mano. Nossa, essa luz aqui, cara, eu preciso de uma ring light logo, cara. Eu preciso de alguma coisa pra iluminar esse rosto meu aqui, porque tá muito escuro. Pelo amor de Deus. Você só consegue domar ele com canhão, né? Com canhão, logicamente. E na cara, mano. Você só consegue domar com... Assim, você só consegue domar o titanossauro dando tiro de canhão na cara dele. E você não pode prender ele em nenhum lugar. Se você deixar ele travado em algum lugar, ele já não toma torpor. Ele para de tomar torpor. Então ele tem que estar andando e você tem que estar dando torpor na cara dele. Nossa, encontrei você, meu querido. Que lugar pequeno, não é mesmo? Agora, como eu consigo pegar você? Ninguém sabe, porque você tem que parar, né? Pra eu conseguir domar você. Não dá, mano. Eu acho que tem que fazer Só com trap mesmo. Sem trap não dá, não. Vai. Dei mais. Ele comeu mais um pouquinho, mas você tá achando que é brincadeira, tio? Cadê você? Vem. Vem, meu parceiro, vem. Isso, vão. Não, meu querido, vem cá. Nossa, a rua é zoada, hein? Vem. Cara, é muito hardcore isso. Vocês não estão entendendo, cara. Que da hora, velho. É muito... Nossa senhora, vai! Um bust aqui. Eu já perdi ele de vista, já. Mas é isso, cara. É isso aí. Eu tô falando, mas eu tô procurando, mano. Eu queria domar ele no passivo, mano. Aí ele ali, ó. Nossa, eu sou muito suicida, cara. Eu desmontei. Nossa, suicídio. Não voa não. Não voa não, cara. Fica aí paradinho. Isso, garoto. Isso aí, lindo. Maravilhoso. Ó, tá indo, cara. Eu dei mais coisa pra ele. Será que a gente consegue domar, mano, caraca, um dragão nesse... Nossa, velho, será que dá? Nossa, meu queridinho, calma aí. Vamos ver. Tô esperando ele descer, cara. Tô com... O cristal tá no inventário. Aumentou bastante, pelo menos. Isso que eu gostei, aumentou bastante o torpor dele, né? Vamos lá, cara. Mano, como é que eu sei disso daqui, velho? Ai, caraca. Eu curto porque o pessoal, mano, os inscritos, cara, vocês, velho, vocês comentam muita coisa nos vídeos, mano. Isso que é da hora, porque aí eu já fico ligado e já manjo como faz as coisas, entendeu? Se eu fosse, tipo, na tentativa e erro, nossa, mano, eu ia demorar um ano pra fazer as coisas aqui. Velho, como é que eu perco esse bicho, mano, de vista? Fala pra mim como é que eu perco ele de vista. Eu não sei, cara, como eu perco ele de vista, mano. Ah, ele tá ali, ó. Pera. Ah, não. Pera aí que ele voou de novo. Vamos esperar ele pousar, porque eu acho que ele vai pousar. Ele só sai voando quando eu dou comida pra ele. Aí ele sai voando que nem um louco. Calma que eu acho que ele vai pousar de novo. Aê, fica pousando. Isso, fica aí. Vamos. Alimentei. Top. Cadê? Não. Vem. Cadê? Cadê, velho? Ah, não, mano. Cadê? Nossa, que bugado, mano. Sobe. Nossa, mano. O bicho, ele some do nada. Ele, tipo, ele evapora, cara. E agora eu fiquei chateado, mano, porque ele tava quase domando já, cara. Ele já acho que tá em 50%, se eu não me engano.
Olha ele ali. Para. Mano, vem comigo, cara. Vocês não estão entendendo ainda, velho. Vem comigo, mano. Que nível ele tá? Ele tá no nível 11. Não, cadê ele? Nível 37? Nossa, e foi fácil assim. Olha, é bonito, mano. Ele era... Nossa, laranjão. Peraí, vem cá. Eu ia mostrar mais o Tropegnatus pra vocês, cara. A gente conseguiu domar um dragão de cristal, velho. Da hora. Da hora, meu parceiro. Vamos subir só. Eu vou levar ele lá pra base. Se eu usar o turbo aqui, a gente vai... ele vai se perder da gente. Vamos por cima. Aí, é isso aí, garoto. Vamos subir aqui, ó. E vamos tentar se localizar. Aí, já me localizei. Só vem, garotão. Ô, ele é bonitão, mano. Olha isso. Nossa, caraca. Essa cor, velho. Gostei, gostei. Ele é amarelo. É tipo meio, meio alaranjado. Amarelo, meio alaranjado. Curti, curti. Curti pra caramba esse Dino, mano. Você é louco. Viciado já nele. Muito da hora. Pousa, pousa. Isso. Você, meu querido, eu consigo... Eu não lembro. Ah, consigo. Não. Senão o outro vai vir junto. Pera aí. Bonito, hein? Aí, deixa eu colocar ele aqui. Pera. Ele só come cristal, agora ele come carne, né, provavelmente, né? Deixa eu colocar o cristal só no inventário dele, só pra fazer um teste. Mas creio que ele coma... Ah, tem 18. Se diminuir a gente já sabe, mas creio que não, né? Mas fica aí, fica aí, fica aí. Cadê o Tropegnatuszinho, ó? Vem, parceirinho. Vai, vai que dá pra ligar o turbo com ele andando, né? Ele sai... vira um jato aí. Sai correndo. Vou deixar ele aqui no cantinho, aqui junto com o Raptor, pra ele não ficar sozinho. Eu consegui pegar um pouco de carne, pelo menos, pra ele, mano. Porque eu fui... É, consegui. Eu fui mais pra pegar carne pra ele, na real. Não foi nem pra pegar pro... Não fui nem... Não era... O objetivo não era nem esse, vocês estão ligados, né, mano? Porque eu... Foi do nada. Ui, ele é bonitão, cara. Olha isso. Nossa, lindo demais. Olha aí. Nossa, velho. Olha isso, cara. Nossa, mano, que da hora, velho. Que da hora, mano, que da hora, que da hora. Eu não vou farmar com ele agora. Eu não vou dar um rolê com ele agora, porque vocês estão ligados aqui no próximo vídeo. Vocês estão ligados já, né, mano? Não preciso nem falar, olha isso, velho. Nossa, cara, a gente domou um dragão no passivo, mano. Passivozinho, passivo, cara. Cristal. Cristal da benevolência, cara. Vamos lá, vamos farmar um pouquinho mais então. Deixa ele aí. Vou só pegar um pouquinho de carne daqui e colocar pra ele, porque eu não sei o que ele come. Eu acho que pra domar é cristal, só que ele deve comer carne normal, né? Porque como ele é no passivo, ele não... A gente não é, tipo... Não tem que sair pegando ovo. Então eu acho que, né, deve ser carne normal. Cristal não deve ser, não. Deixa eu colocar carne. Deixa eu ver. Nossa, mano, ele tá comendo cristal, real. Ele não tá comendo carne, ele tá comendo cristal. Deixa eu tirar o cristal. Sei lá, velho. Agora eu não sei. Fiquei em dúvida, mano. Nossa, fiquei em dúvida. Ele tá comendo o cristal. Ele tava comendo o cristal. Não sei se vocês viram. Não, deixa aí. Uma hora ou outra a gente vê direitinho. Eu acho que é por isso que tem cristal no mapa. Pra gente farmar, sei lá. Nossa, mano. Basilisco. Nossa, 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 nossa. Deixa quieto, não dá não, hein? Basilisco não dá não. O bicho dá muito torpor, velho. Deixa eu até parar aqui que eu tô com medo de desmaiar, pera aí. Não, não deu, não deu, não desmaiou não. Ô, oh, caramba, mano, eu pensei que ia dar certo, não deu não. Deixa eu aumentar até um pouco mais o ataque do nosso Tropeognatus, que ele tá com... O ataque dele tá baixo. Beleza. Juro pra vocês, pensei que ia dar certo. Eu tô gastando a gasolina a rodo. Tô gastando gasolina a rodo. E esse daqui, será que vai?
Será que esse vai? Esse eu acho que vai, né? Um brontossauro. Como é que usa essa arma? Como é que usa a arma dele? Peguei. Fiquei curioso agora. Fiquei curioso pra saber como que usa essa arma, mano. Olha o da hora dele que dá pra fazer isso daqui, mano. Não é que nem o piteiro que você fica, tem que ficar dando volta, mano. Você pode, tipo, ir pro lado, literalmente. Você, tipo, a mobilidade dele é muito melhor do que do piteiro ou de um agentave, sei lá. Muito show, velho. Muito show. Curti mesmo, cara. Nossa, ele é lindo, né, mano? Eu achei ele aqui nessa região mesmo que a gente tá no mapa, tá? Ele é lindo demais, velho. Agora a gente tem um inverno, mano. Nossa senhora, top demais, top demais. Deixa eu deixar o inverno mais pra cá. Tá muito isolado, eu não gosto de dinos isolados. Vamos deixar ele mais pra cá. Eu preciso colocar depois uns alimentadores aqui. E preciso terminar também. Eu nem sei se eu cheguei a mostrar, mano, minha base direitinho pra vocês. Tem outras coisas lá pra baixo também que eu construí. Eu preciso colocar depois um negócio de alimentador, porque, tipo, eu não tive tempo, na real, mano, de construir. Só construí o basicão, deixei tudo organizadinho aqui. E falta construir o reto. E eu preciso pegar mais elemento, mano. Porque meus geradores daqui a pouco estão sem elementos. E eu coloquei isso daqui. Às vezes eu nem uso. Deu um trabalho pra fazer, só que eu acho bonito. Sei lá, eu acho que fica legal colocar isso daqui aqui no meio, entendeu? Fica mais, sei lá, mano. Fica pesado, sabe? Um peso. Fica pesado, mano. Fica delícia, cara. E tem essas construções aqui, mano. Já tô meio que mostrando, né? Eu tô terminando ainda. Tem os nossos, né, nossas caixinhas. E tem esse lugarzinho, cara, que eu deixei assim. Eu vou colocar um cercadinho. Eu quero colocar algum dino aqui, mano. Tipo, algum dino pequenininho, sabe? Deixar ele aqui ou colocar mais de um. Só, sei lá, mano. Pra deixar bonitinho aqui. Só pra fazer um charme, cara. Acho que ia ficar legal. Porque eu gostei desse matinho aqui no meio, sabe? Tipo, dentro de casa. Não sei, mano. Brisa minha. Eu sou brisado, cara. E é isso, mano. Eu vou finalizando o vídeo por aqui, tá? Eu queria mais mostrar o nosso Tropegnatus novo. A gente acabou pegando um inverno de cristal, mano. Um rolê, cara. Um rolê. Cada rolezinho é um rolê. E é isso, cara. Deixa o like aí no vídeo se você gostou do vídeo. Se inscreve se você gostou, cara. Se inscreve se você ainda não é inscrito, na real, né? Dá like se você ainda não deu. Comenta se você ainda não comentou, cara. Pra quem não me conhecia, eu sou o Gabriel, né? Tinha caído de paraquedas, eu não cheguei a falar no início. Sou o Gabriel, parceiro. Esse é meu canal. Isso daqui é o Ark. Prazer, Gabriel. Ark. Enfim, cara, é isso. Bom, meus queridos, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Como sempre, agradeço a audiência de vocês. Fique com Deus. Um abraço a nós. Tchau.